is not here with us now. There is only the darkness here. And your death. Close. Cannot trick. The gates will be locked.
existence of Jesus? Why do you doubt the existence of pure evil? Thank you.
Amazon basin has become a production center for the country's biggest illegal export port, cocaine. Cocaine. Cocaine.
acha que é demônio, não? Não. Você acha que é o quê, então? Você é... Sei lá, esse que incorpora isso aí, esse que finge. Mas se incorpora o quê? Esse que finge isso aí. Hã? Porque esse que finge, porque... Olha... Lá no terreiro que eu sirvo lá, esse é uma coisa, porque aqui dentro é outra. Qual o espírito que
Oh.
Thank you.
me preciso. Valendo!
universo. Aí é nóis. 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 Todo mundo é rapaz, tudo.